Decorre na Ilha do Sal uma formação em gestão canina dirigida a técnicos municipais e a associações de vários concelhos do país. A iniciativa, que resulta da parceria entre a Câmara Municipal do Sal e várias entidades de defesa e proteção de animais, acontece no âmbito da Aliança Nacional da Gestão Ética da População Canina e Felina. A formação é dirigida a veterinários, técnicos veterinários e ajudantes de captura de cães e está a ser ministrada por técnicos com larga experiência internacional. Com a iniciativa pretende-se uma ação alargada de capacitação em organização e implementação de mega campanhas na vertente operacional, que inclui formação em registro, preparação da cirurgia, cirurgia, assistência pós-cirurgia, captura de cães e sinalização física de cães comunitários esterilizados. Shruti, veterinária indiana e uma das formadoras da WVS, explicou o tema que esteve em foco esta terça-feira. So we are conducting a lecture for the veterinary assistant participants as part of the course. Essa apresentação é para aquele assistente veterinário que está a te apoiar durante a campanha. Então o objetivo é para aquele assistente aprender a maneira que te induzir um cachorro à anestesia, maneira que te sedar um cachorro, maneira que te manter aquela anestesia e maneira que a gente poder manter aquele cachorro. Tanto da anestesia e se acontecer alguma emergência com aquele cachorro, maneira que a gente poder fazer uma ressuscitação. And how to do resuscitation if the dogs collapse. Sal é membro da Aliança Nacional da Gestão Ética da População Canina e Felina e o município desenvolve o projeto piloto de acordo com a Carta da Aliança. Carlos Xavier, coordenador do Serviço de Gestão Canina no município, fala da importância desta formação. Primeiramente, melhora a nossa capacidade técnica, sobretudo, para modo primeiro não tem que trabalhar na formação, no conhecimento, para não poder pôr na prática, para melhorar a nossa prática. E tendo em conta que essa formação é não só recolha de animal na rua, várias técnicas mais amigável, e também formação na área de assistente pré e pós-operatório, que também é mais uma das áreas que não tem dificuldade a nível praticamente nacional. A formação de 2 semanas realizada no âmbito da Aliança Nacional resulta da parceria entre a Câmara do Sal, o Movimento Civil para as Comunidades Responsáveis, a Worldwide Veterinary Service, Projeto Biodiversidade e a Clínica Sahal, e conta com o apoio da Fundação Brigitte Bardot e Magic Animal Welfare Trust. Participam técnicos municipais e associações de vários concelhos do país.